Amor, quão especial está sendo para mim este dia. Não encontro palavras para expressar meus sentimentos. Posso dizer isso com toda sinceridade. Sou eternamente grato a Deus por ter colocado você em minha vida para vivermos eternamente juntos. Quero simplesmente dizer que te amo muito, todo o meu coração. E que esse amor floresça e aumente a cada dia mais. E vou tentar dar o meu melhor para te fazer feliz para sempre. De estarmos aqui hoje, né? Há 6 anos nos conhecemos, éramos os melhores amigos. Mas há 10 meses atrás, o Senhor me deu uma amostra gratuita do que realmente é o amor. Ele me deu você. Hoje, você é o meu melhor amigo. Eterno namorado e agora o meu esposo. Antes, eu achava tão difícil encontrar alguém em que eu pudesse ter paz e segurança. Mas desde sempre Deus sabia que era você.